Epa, conversa de perfil. Estou mais aqui a ser entrevistado pela Joyce Play. Joyce Play, boa tarde, bom dia. Meu nome é Breuti Solungamba. E Breuti Solungamba é o pseudônimo artístico de Chefe Emergente. Para quem não sabe, Chefe Emergente é o jornalista do programa Kuduro FM. Então vamos falar um pouco sobre a seca do Kuduro em Benguela. Como é que está o Kuduro ontem e atual? O Kuduro ontem em Benguela, na verdade, que fazia, ouvia-se mais Kuduro de Benguela em relação ao Kuduro do Norte, né? O Kuduro de Luanda. Por quê? Tudo porque também a delinquência também aumentou um bocado nas nossas confusões, né? Era cantar sobre o grupo, depois, não só também, você que vai desse bairro, vai da Crossumbeco, o Kuduro, vai do bairro da Goa, o Kuduro, tudo só de Benguela. Mas agora, como é que o Kuduro vai decair num bocadinho? O Kuduro vem decair através também dos povos pilares de Benguela. Os próprios pilares, os fazedores do estilo Kuduro, estou a falar também do Dr. Cenas, que é um dos mentores também para o estilo Kuduro, Dr. Cenas. Também estou a falar do Cegonha, dos Cubanito, a Gang Squad, também desapareceu há bastante tempo mesmo no Kuduro. Então, por essa razão, o Kuduro esteve assim um bocadinho desequilibrado. Depois vem também para o Chato, vem ali o ML, do Chato, o ML, estou a falar 2006, 2007, até os anos em que um deles decidiu parar de fazer o estilo Kuduro. E quando os pilares de Benguela param de fazer o estilo Kuduro, claro que a old school, né? Os novos cubistas que vêm não têm o balanço, não têm como pegar o estilo Kuduro cá em Benguela. Porque seria tão bom se fosse um kudurista antigo, né? Vamos lá ver. Uma lenda, um Dr. Cenas, faz uma música com Kukina, Kukina Ciborgue. Por exemplo, Kukina, Edson Kukina. Faz uma música com Edson Kukina, então vamos pegar, vamos ver, poxa, o Dr. Cenas levantou e veio dar suporte ao Edson Kukina, que é um novo talento. Conforme eu acho que o ALS também fez um projeto desse, ALS, onde juntou aí o Sabino Wenda com o Lil Senti. Quer dizer, isso deve existir. Benguela é a segunda capital, a segunda cidade capital, em termos de cultura, em termos de quase tudo. O povo de Benguela é muito abençoado e quase todos fazem o estilo Kuduro que é Benguela, sabem fazer corretamente. Vê só que quem deu orgulho à nação angolana antes do Nagrelha era a Máquina de Inferno. Máquina de Inferno de Benguela. Benglense. Benguelense. E atualmente, Máquina de Inferno nunca conseguiu um teatro gráfico como o melhor bailarino de África. Vê como é que Benguela tem. Benguela tem a dança e também tem o próprio estilo que é o Kuduro. E falando do Máquina de Inferno, também tem o Tibonhonho, né? Tibonhonho. Tem muitos fazedores. Vê o Vitor Bilabila. O Bilabila também deu orgulho antes do Nagrelha. Então, olha, eu tenho dito assim que Deus é solano. Por quê? Porque Benguela mesmo, a parte do sul, é uma terra muito abençoada quando o assunto é arte. Vamos lá, deixa só pular um bocado e fugir um pouco do assunto. A mulher mais linda do mundo, em 2011, Leila Lopes, é Benguela, é um orgulho nosso. Então, não só pela beleza, mas também focando na música. Os cubistas aqui em Benguela devem estar muito unidos. Quando estou com o assunto de união é que eu tentei, aliás, não digo que tentei, até agora eu controlo a Associação Provincial dos Kuduristas. É pena que alguns estão desafastados desta associação, porque quer dizer, na sua maioria dos kuduristas aqui em Benguela, na sua maioria, eles acham que a fama conquista, se não, a fama compra, sem investimento, é preciso fazer gastar para poder alcançar a fama. Então você que gravou tua música no estúdio, queres que vai passar na rádio, não queres vir trazer nada para a rádio, sabes que essa rádio é comercial. Aliás, eles dizem assim, olha, já existe programa de Kuduro, é nosso. Tá bom, o programa de Kuduro é mesmo nosso, tudo bem. Mas esse programa, se não for sustentado, não for alimentado, não tiver uma base principal, vamos cair, o programa vai sair. Em todo o povo benguelense, você sabe que o nosso programa está numa rádio comercial. E por ser rádio comercial, quem vai sustentar aquele espaço na rádio aí? Graças a Deus, né? Estou aqui a falar temos também vários empresários que estão para abrir os braços. A dificuldade que os artistas encontram também de ter patrocínio, também o mesmo também eu como chefe emergente, também às vezes encontro para ter patrocínio que é para pagar o programa dos kuduristas. Imagina se para além do patrocinador oficial, que é a Gardenia, tiveram mais outra, outro, mais outros, né, outros patrocinadores, outros empresários aí, é claro que o Kuduro não estaria só apenas no sábado. Estaremos duas vezes por semana. Se estaremos duas vezes por semana na rádio, então é mais espaço para os artistas. Imagina que durante uma semana eu consigo entrevistar cinco culturistas, seis culturistas. Porque são 1 hora e meia de rádio e muita coisa. Então, uns cinco, seis culturistas, ali vai ter espaço para todo o pessoal. Os culturistas se isolam, se desafastam. Enquanto eu pego a bandeira para dizer assim, vamos levantar a bandeira, vai ser essa. Ele diz assim, não, por que o chefe está a cobrar para a música passar na rádio?
Eu já ouço o BDS, a dizer que não, chefe, mas a gente cobra a música passando na rádio. Mas então você quer ser famoso sem gastar nada, vai dizer aonde? Deixa só exemplificar um bocadinho. Até os manos que estão para praticar ginásio, se você não pagar na academia, não pagar, você não vai ficar caente, tens de pagar. Deus não gosta de filho ambicioso, nem filho preguiçoso. Tens de pagar. Epa, eu ouço um montão, Jessica, estás de parabéns por ter aceito, nem por ter, perdão, por ter me despertado. Porque eu vi uma dica no seu blog, né, que você publicaste, me chamou a atenção, que não, chefe, minha gente fazia do transporte a contribuição, o transporte pessoal, o nosso dinheiro da contribuição da associação. Não, é má percepção, sim, senhora. Mas deixa estar, ninguém consegue agradar todo mundo. Isso é próprio, deixa estar. Deixa eu deixar bem claro que na altura, quando era associação a trabalhar mesmo, pontualmente, no momento de fato de SK, depois de tudo, passo a trabalhar com o Liu King, então as coisas foram correndo nas calmas. O que é o meu papel é que é fazer apenas rádio. Então, quando o assunto é dinheiro, é com o Liu King, nem comigo. Você que não está dentro da associação dos culturistas, quer gravar, quer fazer uma entrevista, você não paga, não paga as mensagens nessa associação. Então, tem que deixar dinheiro para ajudar o caixa a não ficar vazio, porque tirar não é meter. Então, nosso programa são pelo menos 4 vezes por mês. Depois é um programa da juventude. E Angola que mais tem culturista. Se porventura cai em Mengra nascer, onde nascer pelo menos 30, onde nascer 30 bebês, sabe que no 30 bebês temos aí 25 bebês que vão ser culturistas. Que serão culturistas. Sério, olha. Paz nessa cena. O estilo com mais popularidade é o kuduro. Depois não só, os artistas vivem falando assim, não, nós que não fazemos o estilo kuduro, não conseguimos viver da música. É claro, é falta de quê? É falta de gerência. Por exemplo, há show gratuito, estás aí correr. Porque até aquele que acha que eu não canto bem, eu sou podre, você também tem teu seguidor, não existe pessoa que faz música bonita, não. Esquece isso. Até aquele que se gravou ontem e hoje, aquele que você acha que ele não canta nada para ti, aquele também tem pessoa que ele admira. Então, você também, quando você abre a boca para ir cantar, tem pessoa que te admira, e não vai cantar de favor a custo zero, não. É por esse tipo de pessoa que nós estamos a perder dinheiro no bolso. Há quem diz assim que não, o puto chato já não está a cantar mais. Não está a cantar por quê? O artista não para de cantar. Só para de cantar quando o sino tocar, bazar. Quando o sino tocar, o artista sempre, só você que não está a lhe ouvir, é quem está a ouvir esse artista. Está a ver? Por exemplo, deixa eu falar também, há quem diz, minha gente deixou o papai te mirou de trás, minha gente agora só está sozinho. Não é nada disso, mal entendido. Yeah. Vamos lá ver essa música Motivação. Eu sou sempre na Jingle Mike Produções. Motivação tem um dedo do DJ Liu King, que também já aproveito já para parabenizar várias vezes para o instrumento que ele fez. Tem dedo do DJ Liu King e tem a produção musical do Meniskill. Yeah. Quer dizer, aí tem Liberty Studio e tem a Jingle Mike Produções. Mas, como a Jingle Mike, aliás, como eu, chefe emergente, né, não trabalho muito por isso de inveja. Não, eu peguei o instrumental feito por Liu King, fui gravar na Jingle Mike e controla que a música nem tem intro da Jingle Mike. Só tem Liu Beat Studio. Não, e o pessoal só sabe que não, eu gravei no Liu King. É sempre assim, porque se eu fosse invejoso, eu ia falar, ué, corta essa parte do Liu King, coloca da Jingle Mike. Não, o que nós queremos é que ele trabalhe junto, não é fechar o colega. Ele trabalhou, mesmo, deixa apresentar o trabalho dele. Ele pegou o quê? Ele falou, pô, Jingle Mike, trabalhamos. Eu e o Miró estamos na boa. Conversamos, vimos, estamos a trabalhar normalmente. Vou procurar o Miró na desportiva, estamos juntos. Até estamos a pensar em poder fazer uma música. Eu e o Miró, que vai constar também no meu álbum, todo limpo atrás da Misha. Mas o pessoal vai ver, vai já ouvir essa música. Sobre a separação. Sobre o rei do Kuduro. Rei do Kuduro. Boas. Há quem diz assim, mas gente, tu és o rei do Kuduro em Benguela, mano. Obrigado pelo título que estás a me dar, mas eu ainda acho que essa coroa não me serve. Vai me apertar muito. Yeah. Eu não sou ninguém para mim poder ser o rei do Kuduro. Porque, afinal de contas, quantos reis que vem existir numa só arte? Só pode existir um rei. O rei é quem? O original é que é o rei. Teve a ideia. Esse aqui é o rei do Kuduro. Yeah. Há quem é o rei do Kuduro, há quem é tratado como o rei do Kuduro. Deixa eu especificar bem. Tony Amado é rei do Kuduro, Malanjinho. Tony Amado é rei do Kuduro. Por quê? Entra com o Kuduro em Luanda, chegou ali, montou o esquema de dança, começou a fazer suas danças ali, na qual também o Sibem participava. Agora, como é que o Sibem é visto como rei atual do Kuduro? Porque o Sibem, em nenhum momento, traiu a pátria. Em nenhum momento, Sibem, você vai ouvir um Sungura do Sibem, não. Tony Amado fez Sungura no álbum dele. Tem Kuduro. O Sibem é meu Kuduro hoje, Kuduro amanhã, Kuduro para todo sempre.
Por essa razão, se bem é tratado como o rei do Kuduro, nós Estados Unidos vemos que também amado, até os Estados Unidos da América reconheceu ele como o rei do Kuduro. Agora, você quer me enganar, vem cá dizer que não. Você gravou um programa, passa a publicidade opa, gravou um programa de rádio, vem aqui me dizer que não, eu sou o rei do Kuduro. Rei do Kuduro, quem é você? Eu estava a ouvir HK, rei do Kuduro. HK, rei do Kuduro, em Benguela. Esse nome de rei pesa. Mas eu reconheço que o HK é um artista que trabalha muito. O HK é um artista que não tem mesmo ódio. O HK pega para comer. O que é que falta isso? Vai ter com o flango, tá? Vou organizar isso. O HK é um artista de ajudar. Mas como rei do Kuduro, não. Menos brada como rei do Kuduro. Mano, menos brada como rei do Kuduro, rei do Kuduro, rei do Kuduro. Sei lá, é para como também são apenas títulos que a pessoa pode se atribuir. É normal se atribuir rei. Porque são também há títulos que pesam. É tipo você vê numa unidade. Você vê a comandantes com patentes que estão ali boiar, que não lhe merecem. Está vendo? Está ali boiar patente, não lhe merece. Então você vai olhar para o menos brada e é o rei do Kuduro em Benguela. Olha, até não, mas deixa, vou falar mais mais tarde. Vê que o HK vai numa estação de rádio e diz assim: eu fui coroado pelo príncipe ouro negro como rei do Kuduro em Benguela. Mas quem é o príncipe ouro negro para mandar cá em Benguela? O príncipe é quem em Benguela não manda. O príncipe manda na casa dele, no programa dele. Aqui em Benguela, o príncipe ouro negro não manda. Aqui nós organizamos, nós. Nós, o príncipe ouro negro, que poxa, somos amigos, sim, mas isso é verdade. O príncipe negro, a quem Benguela, não pode coroar ninguém. Seu próprio rei do Kuduro, que desenhou o novo rei do Kuduro em serviço, que o pai diz, nunca saiu de Luanda para vir coroar alguém aqui em Benguela. Por quê? Vamos voltar no tempo. O próprio Sibem, que é tratado como rei do Kuduro, dizia o seguinte: quem se sentir como rei do Kuduro, quem se sentir como bom artista, vai cantar em Benguela. Então você, príncipe, o que é que você fez? Porque a gente não confundiu. O barulho que você faz lá na tua terra, às vezes aqui não chegou teu barulho, não estamos ouvindo. Guatens teu barulho. Bali, seu BCC. Sim, tem um barulho. Bade bem. O Bade bem tem um barulho dele lá em Luanda, tem um barulho dele lá em Luanda. Mas tá bom, tem um barulho dele lá em Luanda. Mas nenhum mundo depois vier aqui falar que não, eu vou coroar, chefe, a gente vai sair do Kuduro. Não aceito, tua coroa você me dá, não aceito. Eu espero a coroa que vem do povo. Por exemplo, deixa lá ver bem, o Lolo está trabalhando muito e bastante. E no momento eu ouvi uma entrevista onde o Lolo bate-se no peito e dizer que não, sou rei do Kuduro em Benguela. Esquece isso, está a ver? Dizem que não, a Bíblia diz assim, né? Aquele que é humilhado, exaltado, não é isso? Exato. Então, Deus faz assim, então, é o povo que mete a coroa no, como rei. Não vamos nos intitular, não, eu sou rei, não. Eu tenho dito assim, eu sou chefe emergente, o filho do dono do mundo. Quem é dono do mundo? É Deus. Eu sou filho de Deus também. Não preciso dizer que não sou o rei do Kuduro. Não, esquece esse mambo. Menos brada, meu irmão. Essa coroa como rei. Não sei se está onde. Mas como também sou um título sem salário. Deixa ter. Deixa ser o rei do Kuduro. Aceito. Começa um título sem salário. Deixa ser rei do Kuduro. Tá bom. E nós como kuduristas devemos aceitar. Esse é o título dele. Há quem diz como. Zola M. Zola M, amigo do povo. Veja. Essa é uma das melhores humildades. É amigo do povo, Zola M. Está vendo? Agora, eu sou o rei. O rei, o que é que você faz como rei? Há quem me olhou para mim e disse, mas gente, você merece ter esse título de rei do Kuduro, porque tu fazes muito pelo Kuduro, que é Benguela. Não, eu só faço aquilo que meu coração manda para fazer para os artistas. Eu parei um tempo, estava a trabalhar muito na questão do programa radiofônico, o Kuduro FM, depois paramos. Não parei, o Kuduro FM continua, aumentei mais uma outra visão, formando o programa Força do Kuduro, que eu pouco me desloquei, fui lá bater porta lá em Luanda para ver se os kuduristas deixam de se deslocar de Benguela para Luanda e para ir gravar um programa de televisão lá em Luanda, e depois ainda mesmo lá em Luanda, lhe metem para chamar o intervalo do programa televisivo, onde não dá tempo de vender o contrato dele para a atividade. Aquilo é mau, sim senhora. Eu parei e disse, não, eu consigo fazer melhor do que isso. Eu consigo fazer. Se eu posso, eu consigo, eu sonhei, eu tenho que realizar. O meu eu está muito mais grande, muito longe, meu eu. Eu mesmo cá em Benguela, eles vão me ver passar na televisão, eles vão me ver passar no Afro, vão me ver passar no Bico Duro. Como é que eu vou fazer isso? O meu dinheiro vai me movimentar até lá. Tá vendo, por exemplo, esse é o conceito que tem que passar os kuduristas, os bons fazedores de kuduro. E todo mundo é bom. Aquele que sabe que não, poxa, eu tipo, não canto bem. Não baixa a tua autoestima. Tá vendo? Tem artistas que não cantam nada, e mesmo nada, mas estão a bater. Você imagina, por exemplo, eu vou chegar, deixa ver qual é a música, pelo menos. Batatinha Fritas. Isso é quê? Que mensagem tem ali, Batatinha Frita? Que mensagem tem ali, música de scroll, batatinha frita? Imagina, puxa, tu tem uma música aí, diga não à delinquência, mensagem positiva.
Tenho dito assim. Não falo de puto chato. De brinco tem música bonita. Olha, eles fazem música. Música sem conteúdo. Sem conteúdo. Mas por eles estarem... Por eles serem vizinhos da mídia que ele anda, então tem acesso a tudo. Mas meu povo cá em Benguela, baixa. Quer dizer, ficamos... Aposto numa boa composição. Benguela é reconhecido como os artistas, onde tem os artistas que mais escrevem mesmo letra. Quem está nos representando é um kudurista. Quem está nos representando é um kudurista. Matias Damaso não é um kudurista, é de Benguela. Matias Damaso chegou no norte e tirou pão de vários compositores musicais lá do norte. Damaso é de Benguela, é nosso. Tá vendo? Então, nós que é Benguela, mas Damaso está mostrando em Luanda, ou em Angola toda, que os músicos de Benguela também sabem fazer assim. Não importa o estilo, pode ser rapper, que zomba, mas eu estou a falar de kudus, kudus também sabe escrever assim, bonito como Damaso sabe escrever. Por exemplo, é falta de oportunidade. Agora, esse meu programa, A Força do Kuduro, eu digo assim que é meu programa, A Força do Kuduro. Mas é meu, porque pá, eu sou o mentor do programa, mas praticamente é mesmo para os kuduristas da parte sul. Não importa Luanda, não importa Uambo, Lubango, podem vir gravar o programa A Força do Kuduro, vamos gravar para mostrar o rosto, né, em Luanda. E não só vocês fazedores de estilo, né, de qualquer estilo, de arte, não importa teatro, não importa o estilo que vocês fazem, musical, não baixa a cabeça, que Damaso está nos representando tão bem. Deixa eu falar que o Sul é que está a levar Angola em cima. Eu me bato no peito do meu gabo dizendo assim que o Sul é que leva Angola em cima. Damaso é Sul, Gerilson é Sul, Alisson Paixão é Sul. Tá vendo? Eva Repdi, tudo de Sul, Anselmo Sul, Prodígio Sul. Agora temos a menina Evandra Cacharelli. A Evandra Cacharelli que você repuxa também. É Sul, mano. Lolo. Lolo é Sul. Lolo, quando o Nino Republicano esteve cá, viu o rapaz, assustou. Esse rapaz. O pouco Nino Republicano também é Sul, é nosso. Então é Sul que está a fazer Angola. Eu estou a falar, na qualidade de série, o porta-voz da Associação Provincial dos Kuduristas, cá em Benguela, eu como chefe emergente. E eu só falar isso, eu não tenho medo de nenhum artista do norte. Não tenho medo de nenhum artista. Falo eu, primeiro é o meu eu, primeiro sou eu. Depois vem os filhos da minha terra, que é Benguela. Se Luanda, porque Luanda, nós como kuduristas, eu já recebo informação dizendo que não, o chefe, nós mandamos nosso vídeo lá para Luanda, mas nós estamos concordando. Quer dizer, o nosso vídeo tem pouco. Colegas, vamos apertar mais na qualidade de vídeo. Qualidade de vídeo. Isso também que eu passei a mencionar para os colegas aqui em Benguela. Aposta, música é profissão. E se é profissão, tens de investir para saber quanto é que será o teu lucro. Não fazem vídeo de 10 mil, vídeo de 7 mil, vídeo com o telefone, não. Investe no vosso vídeo, investe. Mas vale ficar pelo menos 5 anos você cantar sem um vídeo. Quando você lançar um vídeo, é bomba. Está vendo? Cá em Benguela temos bom fazedor de vídeo. Antigamente, estava lá no México, produção antigamente, agora por causa dos está muito subcarregado lá no México, mas o antigo nós não deitamos o antigo, por causa mesmo do cargo que ele tem lá no México. E aí, então, para ir lá no México, temos todo de produções, temos DJ Minjoni, temos Vídeo Capa, temos bons produtores de videoclipe cá em Benguela. Então, artistas, peguem o vosso dinheiro, entrem em contato com qualquer produtor de videoclipe cá em Benguela, paguem mesmo bem, se puder usar o drone, usem o drone, tarde ou cedo. Aquilo que alguém falou que vai ser Califórnia, nós vamos fazer Califórnia aqui em Benguela. Tarde ou cedo, vai falar de tarde ou cedo. Eu comecei, vocês, se bem se lembram que o programa Cultura FM havia parado, eu comecei. Eu estou a andar com o programa do FM, estou a andar convosco. Não me larguem, vamos andar. Ficam sempre sintonizados todos os sábados, das 17h30 até as 18h, pontualmente. O programa do FM na Rádio Morena. Eu vou trazer sempre notícias boas. E agora, eu se ferir sensibilidade de alguns músicos, para que me perdoem, mas que Luanda fique preparado, fique alerta, que o Sul é que faz Angola. Até nos casos vencedores daquele programa Caça Talento, que a Tigre havia organizado, né? Na voz do novo rei em serviço, o pai diz, na pessoa dele, yeah. Deixa eu pesquisar bem se o que ganhou aquele Unido do Sul. Deixa eu pesquisar bem se o que ganhou o Unido do Sul. Não tem informação. Deixa lá pesquisar bem. Agora, por outra, a Associação Provincial de Benguela já tem até parceria com o pai diz, na Inuanda, afinal de contas, o novo rei em serviço. Porque há que se ter. Sim, muito bom. Sim, há que se ter substituição. Está vendo? Pode dizer se merece, merece sim, senhor, merece como rei do Kuduro em serviço, novo rei. É que aqui em Benguela nós não permitimos que venha um a dizer que eu sou o rei do Kuduro em Benguela, não! E também não permitimos que saia alguém de Luanda, que venha na nossa casa a mandar que não, o rei do Kuduro hoje é o fulano, ninguém pode fazer isso, nem que viu o estado-maior do Kuduro, não vai fazer isso aqui. Aqui nós não vamos aceitar, Benguela é outra coisa, Benguela é um mercado competitivo, todos querem competir aqui em Benguela. Ultimamente eu cheguei, tínhamos uma conversa, né, no camarote, estamos no show, acho que foi Chicomba, Lubango, com o Lolo, onde o Lolo disse, mas gente,
Eu já ouvia as músicas da Camaninha tocando no Lubito. Só que eu aproveitei quando vocês estavam aí estavam a se organizar. Então não entra, entrou, pegou a bandeira, está mesmo fofo. Epa, só temos ele de parabenizar o nosso bengalense, nosso lubitanga, que está a nos representar bem. E por trás dele está a seguir muita gente. A Ivanda Cachareira já começou. É rapper. Vê? Não, não, nada, não importa o estilo musical. O que se quer fazer é atingir o pico lá em cima. Mas também, aos poucos, o chefe imagina para mim de trazer toda a mídia de Luanda para cá, para Benguela. Então, quando a mídia de Luanda estiver aqui em Benguela, Jossi Play, acredito que as coisas vão melhorar. Estão para superar mais. Se tiver uma coisa para questionar, aproveita já agora. Eu falo já tudo de uma vez. É só assim, parceiro. Essa... Primeiramente, nos agradecemos, né, por aceitar o nosso convite. Okay. Batizar a nossa rúbrica. Não, é sempre assim. Conversa de perfil, né? É isso, olha. A quem não sabia meu nome completo. Já na 30 ali. Mas tem uma coisa que ficou bem no ar. Os dois reis que foram intitulados como rei, como já disse o emergente aqui, podem se tentar liboiar, ainda não existe rei em Benguela, apenas, segundo ele disse que vamos trabalhar. É trabalho. Para ser como rei, porque na verdade o rei é aquele que o faz para o seu povo. É isso, é isso. Assim mesmo. Olha, esse lema aqui, Jorge, esse lema, o Diesel está a enfeitar, mas eu já reclamei há bastante tempo. Não, esse Diesel não está fazendo pelo cu duro, meu Deus, não está fazendo nada. Eu me levantei daqui, eu fui para Luanda, enquanto o Diesel, fui na Rádio Viária, enquanto o Diesel, não é, pá, infelizmente não nos encontramos, mas conversamos bastante com ele. Eu estive aí, eu disse, poxa, o Diesel está fazendo aqui cobrindo o cu duro. O Diesel me surpreendeu, quer dizer, eu não lhe falei, ele me surpreendeu, me bateu na boca com aquele agarra-talento, me bateu na boca, me surpreendeu. Me surpreendeu. O rei queria fazer isso. A qualquer coisa que nem o próprio Tony Amado já fez um dia, nem o próprio Sibem já fez um dia, mas o Sibem fez uma coisa mais do que aquilo. Tá vendo? Por isso que eu tenho que falar assim, o Sibem é tratado como rei, porque é o problema do Sibem que muitos artistas estão a comer. Eu bato no peito dizendo assim, eu só estou a comer, estou a meter pão na mesa, é por causa do Sibem. E você que tem seguido meu programa na Rádio Morena, o meu separador, é feitiço, sai, é música do Sibem. O Sibem foi o primeiro a levantar a voz e falar assim, diretor da TPA, é importante que dê um espaço televisivo para o Kuduro que é em Benguela. E o Kuduro é o único espaço, é o único estilo que tem mais programas televisivos do que outro estilo musical. O Miguel Neto foi lá com o rapper, né? O rapper, não, já caiu. Já caiu. Alto nível. Mudou para a exposição musical. Já caiu. Agora vê o Sibem. O Sibem tocou sempre a subir. Sempre a subir está no ar. Nasceu visto como. Esses que estão fazendo visto como também são filhos do Sibem. O pai diz até que o programa dele de Kuduro também é filho do Sibem. É o chefe, mas estou aqui a fazer o Kuduro FM. Eu sou filho do Sibem. Tá vendo? O que eu estou a comer que o Tony Amado preparou? É o quê? Não, nada. Que estou a comer é o quê? Olha, calma só, Joyce Play. Para se comer naquilo que o Tony Amado preparou, é que fazer boa música. Boa música. É investir na música. Que é coisa muito difícil investir na música. Principalmente cá em Benguela. Onde os empresários olham para ti e dizem, puta, você não vê lado nenhum. Tá vendo? Os empresários olham para ti e dizem, puta, você não vê lado nenhum, isso não é música, isso é música para bandido. Deita fora. Mano, será que todo mundo é bandido? Não. Essa parte de investimento no Kuduro, vamos falar numa outra ocasião. Mano, mais uma vez, muitíssimo obrigado. Vamos fazer questão de te chamar na próxima vez para você e falar, ou outra pessoa, né, pá. E uma mensagem para falar do investimento no Kuduro, como que é feito aqui em Benguela. Porque as pessoas têm apoiado muito esse puto aí, o rapaz, o Zola M, que tiram-lhe o chapéu, porque ele investe muito no Kuduro. Mas agora, como estamos a fechar a nossa rubrica, a pergunta é, será que os dois reis intitulados aqui são o mesmo rei? Ou vamos ficar naquela que as pessoas ainda dizem que o rei tinha que ser o chefe emergente pelo trabalho que tem feito? Ele disse que não pode ser rei porque ele ainda não fez o suficiente. Mas quem vota é o povo. João Lourenço só está a governar porque o povo decidiu. Se algum outro quiser governar também, o povo, assim, que vai, o povo decidir. Vai decidir. Olha, nós temos player, nós temos uma passagem, né, tradicional dos mais velhos. Dizem assim, Mbeu, calão de Mochising, mano, vou capelar. Isso está um bundo. Vou trocar em português
o cagado não pode ficar em cima do muro. Alguém lhe meteu em cima do muro. Quem está lhe meteu esse cagado em cima do muro? Voltando na pergunta bem feita, os dois reis do Kuduro. Estamos a falar HK, o Mendes Bradas. Mano, HK é artista que trabalha. Isso reconheço eu. Trabalha como HK. Quer dizer, poucos artistas que a mídia nacional conhece, que são de Benguela, kuduristas. Tipo, né? HK é artista que bate, trabalha muito, mas não de rei de Kuduro, não. Esquece ainda isso. Mendes Brada também trabalha muito e bastante. Ah, também, tem uma gente sem igual na música. Mas como rei do Kuduro, não esquece na rei do Kuduro. Mas agora, uma pergunta. Eu não quero ser rei. Mas se eles querem ser rei de uma cena que não tenha salário, que seja um rei sem salário. Rei do Kuduro, Mendes Brada, tá fixe. Quanto é que ele ganha como rei do Kuduro? Nada. Nada. HK para rei do Kuduro, em Benguela, tá fixe. Quanto é que ele ganha com esse mambo? Nada. Vamos já terminar, porque quem se despede de muito acaba de não ir embora, né? Olha. Assim, vamos já fechar. Obrigadíssimo mais uma vez. Olha, deixa eu passar. Calma só. Eu gosto quando você se acorda, quando você acorda essa minha veia artística, não está vendo? Deixa eu falar mais um bocadinho. Passar um conselho a todos os cubistas aqui em Benguela. Eu acho que já passei, então deixa só tocar no foco principal, que é mesmo investir na carreira. Investir. Como ele pode investir? Se não sabes como deves investir, então procura aquele que já está em cima. Mano, tu chegares aí, tu precisa o quê? Tá vendo? Então, quem pergunta, quem tem a boca chega até a Roma, nunca se perde. Yeah. Mas agora, meus colegas, nós não vamos lutar para ser o rei. Não, rei de Kuduro, não. Eu sou jornalista do programa Kuduro FM, eu sou kudurista como vocês, nós somos colegas e vamos andar. E também estão de parabéns porque aquele programa é feito de kudurista para kudurista. E eu sei das batalhas que vocês passam também, porque eu também já passei, continuo também passando sem batalha. Mano, para meter no caixa é X, é Y. Cota, não consigo meter no caixa isso, mas consigo X. Eu não vou te falar que não vem, porque nem todo dinheiro que me sustenta, vou te falar, vem. Quer ver? Porque isso já aconteceu com um kudurista de Lubito, Dipu. Depois dos Calinas. Depois dos Calinas disse... O rei de Pú. Também rei. Eu só quero ser rei. Pô, vem, mas também tem meu dono do cu duro em Benguela. Puto capo do stand-up. Imagina, ele vive no Lubito, mas é dono do cu duro em Benguela. Meu Deus. Você sabe o que é Benguela? A capital de Benguela é Lubito? Ou é Benguela, afinal de contas? Você... Calma só. Imagina numa província, o teu governador cai em Benguela, mas ele passa a noite lá no Cunene. É teu governador... Não pode, então você kudurista, você que és do Lubito, quer ser dono do kuduro em Benguela. Você comentar você, sabe brincar bem você? Yeah, o rei de Pú diz que, chefe, por favor, quero gravar o programa, tem um X. A pessoa no sítio disse, olha, ela diz que não tem mais X, mas tem um X. Eu disse, mano, vamos trabalhar, vamos gravar, vamos fazer o programa, vamos trabalhar. Trabalhamos, e hoje em dia, aquilo é, se eu for uma prova dos nove que eu lhe passei, hoje em dia eu e o rapaz trabalhamos na desportiva. Eu, o rapaz, Mendes Brada, até mesmo do tal HK, perdão, trabalhamos na desportiva com ele. Deixa eu já terminar a entrevista, dizer que HK, muito obrigado também. É por HK que o meu vídeo vai passar já. Vai começar a passar também no canal sem. HK ajudou-me bastante. HK, o DJ Lolo, o Zimemba, o Mendes Brada, são pessoas também que ajudaram muito. E o meu vídeo brevemente vai passar já a motivação, vai passar no canal sem da Zap. Se houver mais condições, vamos tentar mudar mais para outras plataformas digitais também. O meu brevemente já está disponível no meu canal no YouTube. É só escrever aí a força do Kuduro. Vamos ver o brevemente do vídeo, como é que está bombástico. E quem bombou aqui é um rapaz, nem porque é de Luana que fui buscar, não. Eu sou naturalista. Tá vendo? Eu valorizo o que é meu. Tá vendo? Sou compatriota. Valorizo o que é meu. Olha, uma passagem bem fixe. Deixa eu lembrar quando o Estado-Maior esteve doente nas suas primeiras crises. Quando ele foi no hospital, cai em Luanda. Eu disse, olha o Estado-Maior como é pessoa. Respeito o que é dele. Tá vendo? Ele foi no posto no hospital, cai em Luanda, em Angola. Respeito o que é dele. Mas graças a Deus, o Estado-Maior já recuperou. Viva, papá. Estamos juntos. Continua sempre desse suporte. E se falei algo de mal, pá, Deus vai me perdoar um dia, Deus. Já vamos andar. A música é assim, é sempre assim. E obrigado, Just Play. Foi uma experiência agradável falar contigo, né? No seu blog. Just, continua a divulgar sempre as músicas, continua sempre a dar suporte nos artistas. Não sou de Benguela, é teu trabalho, afinal de contas, né? Mas também, aquele que também traz qualquer coisa no teu bolso, senão teu fogão vai pagar, vai começar a falar mal da arte. A arte não dá dinheiro, você que não está a pedir dinheiro. Tá vendo? Quando você trabalha, é isso que os promotores de vento fazem cá em Benguela. Ele ainda te liga, puto, vem, tem uma atividade básica aqui no Sindicalunga, vem só, olha, tem uma boa, gosto de ouvir a tua música, vem forçar a tua monengue.
Oh, conta. Se vou só atuar porque tua amiga gosta bem da minha música. Você não sabe quando é que eu paguei para essa música? Você chega no teu ouvido. Televisão, vai ser tão ser barrado lá na televisão. É caro, conta. Rádio aí, vários estão ser barrado. É caro, rádio. Eu vou no teu show de favor. Como então você? Fica com o teu show aí. Não existe espetáculo sem artista musical. Não existe. Tá vendo? Até mesmo, até grupo, até isso de as mulheres vão brincar garrafinha encontro. Aquelas danças. Anima. Tá vendo? Tem pagamento, agora me sublinho com a garrafinha de água também, tem pagamento, então você me chama no teu show de favore. Fica com o teu show de favore, chama teu filho, tua filha, vamos cantar pra você. Fica aí, acabou. E obrigado, Jorge, fecha teu programa. One, parte nessa cena. Assim foi lá nossa conversa com o nosso mano, chefe emergente, a.k.a. o filho do dono do mundo. Subscreva no canal. Portal Joyce Play, conversa de perfil, essa primeira edição, epa, obrigado, mas olha, eu já disse, quando a gente retornar com os programas, vamos trazer coisa quente, e vocês sabem, isso é batata quente, então, como eu disse sempre, investe no seu trabalho, você sabe muito bem, e não se esqueça, o canal, o portal que sempre te traz conteúdo para você investir e como você deve investir na sua arte. Quem mais está te ensinar aqui? Quem pode te ensinar? Você quer o de paraquedas? Não, man. Está aqui no portal Joyce Play. One. Pai nessa cena. Agora. Epa. Depois de você terminar esse vídeo, esse áudio. Corra já no blog para sacar a música, motivação do chefe emergente. O vídeo vai estrear já. Agora vou correr lá. Portal Joyce Play @gmail.com. Esse é o e-mail. E portal Joyce Play blogspot.com. Esse é o site. Corra, saca tudo que lá tiver. One, paz nessa cena. Voltamos na próxima. Trinta minutos, né?